sem falar francês. Será que minha vida vai ser bem mais difícil morando na França? Verdade ou mito? Sou Rafaela Prado e te ajudo a se instalar na França de forma legal e permanente. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já me segue aqui. Mito, porque é possível sim você morar na França sem falar o francês. Inclusive, você pode estar indo na França para cursar o idioma francês. E aos poucos você vai se aprimorando, a questão do teu cotidiano, contato direto com o francês, que logo, logo você estará fluente. Gostou desse tipo de conteúdo? Dá o seu like e continue nos seguindo aqui.